Agora, nesse janeiro, eu completei 66 anos, passei para 67, viu? Não é É, isso, eu não. sou de 1980, de 80. Não é? Não é, não sou nem. Eu sou de mim, é de 1900, de 900, E de 20, hoje? de 22, Nossa. graças a Deus. Morreu o avô, morreu o Leandro Martins, meu tio, morreu o padre Chico Martins, que é meu avô, Quem que que são era a seus mulher do pais? compadre Francisco, agora morreu, hoje ele está com a Maria. É, o seu. Eu nem esqueci do nome, Lelis Chanel Ferreira. Ferreira, homem bom, coitadinho. Ele foi na cidade, eu 3 dias comigo na cidade, o José, como ele apresentar ele. De um raio que eu 3 anos fui em leitura dele, meu Deus. Hoje que eu tô chamando ele, carca o dedinho aqui, você, carca o dedinho até pra mostrar assinatura quando qualquer coisinha lá. Quando eu vou receber, eles já são assim, enquanto eu não estou chegando, nem estou entendendo bem nem de mim direito. Mas agora, né, quando eu fui, os tomadores contam lá, gente, a senhora não assina, dona Leopoldina, que está até o marido, dona Maria Leopoldina. Eu digo, eu não chamo Maria, não tenho Maria, eu sou Leopoldina Martins Leonida, não é? Lá, não. Lá, se Deus quiser, mas com saudade, isso, José. Eu vou te usar um para você ver isso comigo, meu irmão, senhor. Alexandre. Alexandre. Senhor está no céu, é só Alexandre. Senhora. Mas que é a família do senhor, o pai, mãe, que é? Eu moro em Guaratinguetá, é em longe daqui. Guaratinguetá? É do lado de Aparecida. É, do lado, eu vou muito sempre, graças a Deus, todo ano eu vou. Todo ano a senhora vai aparecer, né? Vai rezar lá no santuário? Vou. E aqui em São José, na cidade, lá no centro de São José, só costume lá ou não? Lá. Vai de vez em quando? De vez em quando. Eu tenho uma irmã que mora lá, Carolina, minha irmã, mulher do Francisco. Francisco. É Francisco, como se vê? Francisco, não é o nome dele? Assinatura dele. Mas é muito longe, né? Aqui em São José. Ele está em São José, está lá. Mas não tem problema não lembrar. É, lembrar não tem problema. E quando a senhora vai de que jeito? Vai de ônibus, de carro? Agora eu tipo, eu comprei carro, até eu vou lá, que passo lá. Agora mesmo, agora dia 10 agora de março, de fevereiro, eu precisei levar eu logo para você levar lá nesse carrinho. Só tem um carrinho? Tem aqui, carrinho amarelo é meu, graças a Deus. Dá um trabalhão, meu dono, sempre. O que acontece? Eu com o Pai Francisco tem que ir lá, viu? Que mas alguém leva a senhora? Alguém dirige para a senhora? Eu com o Pai Francisco dirigiu, de onde que é a casa ali, meu cunhado, era o marido da Carolina, minha irmã, né? Então morreu ela, agora ele foi lá, deixei tocar a Maria, que endereço, eu fui até num casal, mas disse, tá muito bom, não tá dando para nem condenar, bem, tá bom. É. Sabe, eu não ando sozinho, velho. Dá um nervoso em mim, que eu pegava o telefone assim, daquele nervoso, não ando. Os companheiros que é comigo é um de um lado, outro do outro, aqui segura. Eu não com o Pai Francisco ali, que eu sou madrinha do menino dele, eu aqui, sei. Do escola, meu filho. Eu que aquele menino, eu que consagrei na igreja, então, verdade. Aí depois eu crismei, pediu, queria que eu crismar. O pai dele pediu pra consagrar ele, depois ele queria que eu. Que eu cresmar ele também, quando ele vai falar bem, cuidar me quer muito bem ele, coitado. Que bom, né? É o esposo, né? Ali eu canto, vou aqui dentro, eu canto pra chegar a pensar no pai, na mãe, no avô, na avó, e a chorar no seu. Tem 5 irmãos mortos também. Agora ainda é certo, estou sem o marido. A Carolina que morava com ele, tinha aquela casa ali, coitadinha também. Eu vendi um pouquinho aqui para eu poder fazer essa casa. Ela também quase que era. Não podia vender. Até lá de São José deram uma mão para ela, coitadinha, mandaram as coisas. Me mandaram eu cantar, pensando que eu não sabia. Eu canto por de dente, e canto pros homens velhos, canto pras mulheres velhas, também pra rapaziada pra me divertir. Ai, ai, vocês estão pensando, amanhã eu vou embora, ninguém diga pra nós. Eu levo só a saudade, no caminho eu vou chorar.
Eu choro pra morte da rosa vermelha e também pro cravo canela. Me mandaram eu cantar, pensando que eu não sabia. Vou dizer pra minha mãe do lugar que eu fui. Era um lugar divertido que eu me diverti. Cantava com as moças e mais com a rapaziada. Lembro no tempo de criança, daquele eu tenho saudade. No braço do papai e no colo da mamãe, a mamãe me dava beijo, o papai me dava tapa, a mãe ficava brava. Isso que a coitada da velhinha não gostava. Amanhã eu vou me embora, não quero que ninguém chora. Ninguém diga pra mim, eu falo que vou, eu vou. Vou matar minha saudade daquela rapaziada lá no campo. Contente, lá perto de Jaguari, eu tenho um rapaz que é meu namorado. Esse aqui eu gostava dele, que eu tenho chamava Benedito. Ai, ai, eu falei pra ele, pode tu garra embora, que eu não quero nem te imaginar e pensar na tua vida. Ai, como é que é? Como é que você passa? Que doce eu faço saudade. Não bebo café e comida não como. Bebo só um copo de leite. Ai, eu sigo da minha vida. Eu tenho uma foto aqui da